Matias Brotero está na Central de Informações da CNN e traz detalhes de uma apuração que acaba de chegar. Matias, o Hamas fez um apelo por ajuda humanitária, é isso? Boa noite. Exatamente, Leandro. Uma boa noite a você, a todos vocês que estão nos acompanhando. O Hamas, nesta quinta-feira, apelou a organizações mundiais de ajuda humanitária para que forneçam suprimentos médicos e de socorro essenciais em Gaza, a Gaza. O comunicado deles diz o seguinte: apelamos a todas as instituições de ajuda humanitária, de saúde e de caridade. Do nosso mundo árabe e islâmico e na comunidade internacional para que intervenham urgente e rapidamente para trazer todos os suprimentos médicos e de ajuda humanitária e combustível necessários para salvar mais de 2 milhões de cidadãos palestinos. É importante a gente contextualizar que esse comunicado do Hamas vem ao mesmo tempo, no mesmo dia em que, de acordo com a apuração da CNN Internacional, o presidente da autoridade palestina, Mahmoud Abbas, que se reuniu iria com o secretário do Estado norte-americano, Anthony Blinken, nesta quinta-feira, rejeitou a matança de civis em ambos os lados do conflito. Ele disse o seguinte, agora se referindo a Abbas, rejeitamos o assassinato de civis de ambos os lados, rejeitamos a mutilação de corpos. Ele acrescenta também que tais práticas violam o direito internacional à moral e à religião. A base também apelou por ajuda e para restauração de água e eletricidade, de acordo com o um comunicado publicado pela Agência de Notícias Oficial da Palestina, a UAFA. Ele exorta também, a gente está falando do presidente da Autoridade Palestina, mais uma vez, a toda a comunidade internacional a intervir justamente, Leandro, para permitir a entrada de ajuda humanitária e assistência médica em Gaza por meio de corredores humanitários. E ele também pediu a retomada imediata do fornecimento de água e eletricidade. Importante isso que o líder da autoridade palestina está dizendo, porque há uma dificuldade imensa de tirar a população que está nesse momento na faixa de Gaza. Inclusive, há um levantamento, um balanço que é feito pela ONU diariamente, pela Agência das Nações Unidas de Assistência aos Refugiados da Palestina no Próximo Oriente, que dá conta de que mais de 330 mil pessoas foram deslocadas. Significa que elas. Tiveram que sair de suas casas e estão procurando algum lugar para ficar, porque não há. É, ou é muito difícil sair da faixa de Gaza uh, nesse momento. esse levantamento também informa que 11 dos funcionários da ONU foram mortos desde sábado, quando essa incursão, esse ataque surpresa começou, enquanto 30 estudantes uh, das escolas controladas, comandadas e organizadas pela ONU morreram, além de que oito estudantes ficaram feridos. Leandro, para fazer uma atualização, segura um pouquinho, Sim, claro. segura um pouco, Matias, fica comigo aí, porque a gente acompanha imagens ao vivo da faixa de de Gaza uh, e esse clarão que a gente está vendo agora é uma imagem ao vivo a gente viu um outro clarão lá atrás que sumiu uh, e a imagem também a gente escuta aí áudio ao vivo da faixa de Gaza um possível míssil nessa região a gente lembra que está tudo escuro por quê porque a faixa de Gaza ficou sem energia ontem após a única estação de energia parar de funcionar e a gente acompanha esse clarão aí, possivelmente é um míssil, é um foguete, acredito que seja um míssil, mas tem esse sistema de domo de ferro que consegue interceptar é, em regiões que são habitadas. A gente acompanha essas imagens ao vivo enquanto. O nosso Matias Brotero faz a atualização das informações direto lá de Israel. Matias, por favor. Leandro, interessante o que a gente está vendo aqui na tela, né? Já é o um período muito. A gente já passa da meia-noite né, em Israel, então é um período muito perigoso, porque é quando os militares aproveitam também para surpreender. Uh, os, outros, os outros combatentes que estão, por exemplo, na faixa de Gaza, né? Então, o período da noite, independentemente da guerra, é um período muito utilizado para reforçar essas incursões. Mas eu queria voltar ao que eu estava dizendo, Leandro, para atualizar a situação toda, né? Vou reforçar a informação aqui: de acordo com o levantamento da ONU, mais de 330 mil pessoas já foram deslocadas, estão na faixa de Gaza. Há uma necessidade de saída por meio de corredores humanitários, é nesse sentido que a comunidade internacional se junta para tentar diplomaticamente é, estabelecer um corredor humanitário, inclusive autoridades brasileiras fazem parte dessas negociações. Há uma expectativa de que isso possa ser discutido amanhã durante a reunião do Conselho de Segurança da ONU, que foi inclusive convocado pelo Brasil, que preside de maneira rotativa esse conselho. Agora, atualizando a situação em números, lá na faixa de Gaza nesse momento são 1, 500, ao menos 1.537 mortes e ao menos 6.612 feridos. Enquanto que em Israel esse número é de ao menos 1.300 mortos, um número que é alarmante, segue aumentando. Leandro, sigo acompanhando que qualquer novidade que chega de minuto das agências de notícias e é também das apurações da CNN Internacional. Eu volto a te acionar. Ok, Matias, obrigado pelas informações.